Aqui no Resumo do Dia, a Câmara é notícia. Roberto, dos vereadores que devem mudar de agremiação partidária para disputar as eleições desse ano, ontem mais um parlamentar definitivamente resolveu a sua situação. É Luiz Fernando, que sai do Republicano e se filiou no União Brasil. Isso depois de uma longa negociação, justamente com o intuito de reforçar o time do União Brasil quanto à Câmara Municipal de Cuiabá. Nós já nos filiamos no dia 8, agora desse presente mês, na abertura, no segundo dia da abertura da janela, no Partido União Brasil. Acredito sim na boa composição dessa chapa. Ali já hoje tem de mandato a vereadora Michele Alencar, o vereador Cezinha Nascimento, muito provavelmente o vereador também de Lemar Alencar venha somar a essa sigla, como tantos outros nomes bons ali, suplentes que já participaram da eleição em 2020, que permanecerão no partido. Um grupo de mulheres também, nós precisamos de boas mulheres na política. O grupo está bem formatado, eu acredito que vai ser uma chapa bastante competitiva e com chance de fazer aí de 3 até 4 cadeiras ali dentro da Câmara Municipal. Luiz Fernando também falou que por causa das inúmeras denúncias atualmente de irregularidades na saúde de Cuiabá, ele volta a fiscalizar o funcionamento de UPAs e unidades de saúde. Desde que o prefeito Emanuel retomou a saúde, nós já estamos aí acompanhando nas UPAs e policlínicas, falta de medicamento, falta de pagamento às empresas de profissionais médicos e outros terceirizados. Nos hospitais terciários, principalmente no HMC, hoje, relacionado à minha especialidade, a ortopedia, foi feita uma mudança da equipe ali e uma média de cada 10, 4 cirurgias estão sendo canceladas diariamente por falta de material de implantes. E também por falta de pagamento. Infelizmente, a saúde está a ponto novamente de vir a situação caótica que nós acompanhamos antes da intervenção. Outro assunto destacado pelo vereador Luiz Fernando é a substituição de Edna Sampaio. Os vereadores de oposição querem destituí-la exatamente da comissão que vai investigar o prefeito Emanuel Pinheiro. Quando ela foi sorteada para investigar a comissão processante, para participar como membro ali da comissão processante, ela, ao meu ver, não tem legitimidade para participar dessa comissão. Então já foi requerido por parte de alguns vereadores daquela casa, inclusive por suplentes de vereadores, a retirada do nome da Edna Sampaio, e nós já cobramos do presidente Chico 2000 essa decisão. Agora esperamos que amanhã, no dia da sessão, isso seja realmente tomado em conta, até porque não é um nem dois, ali tem uma grande quantidade de vereadores que são contra a participação dela. Agora a casa precisa decidir o quanto antes essa situação.